A partir de agora, só faço espaguete se for assim. Em uma frigideira grande, em fogo médio para baixo, comece adicionando um fio de azeite. Em seguida, acrescente meia cebola roxa cortada grosseiramente, 2 dentes de alho, 3 tomates maduros cortados em pedaços menores e refogue por 5 minutos. Depois desse tempo, acrescente uma xícara de chá de 240 ml de caldo de galinha. Misture para agregar e deixe cozinhar por mais 5 minutos. Agora, passe tudo para um liquidificador. Bata em potência máxima até homogeneizar e reserve. Aproveite este tempo para compartilhar o vídeo e escrever nos comentários a cidade de onde você está nos assistindo, que iremos reagir com um coraçãozinho especialmente para você. Ai, obrigado por compartilhar este vídeo. Após ter feito isso, corte 5 salsichas de frango. Corte cada uma em 4 partes iguais. Em seguida, pegue um pouco de macarrão e quebre ao meio. Depois coloca nos pedaços de salsicha. Repita esse processo com toda a salsicha. No total, eu utilizei 150 gramas de macarrão espaguete. Agora, em uma panela grande, em fogo médio, com 1,5 litro de água fervendo, acrescente todo o macarrão com salsicha que preparamos e deixe cozinhar por 8 minutos. Após ter passado esse tempo, retire do fogo e escorra toda a água. Em seguida, em uma frigideira grande, em fogo médio para baixo, acrescente uma colher de sopa de manteiga sem sal e misture até derreter. Acrescente o macarrão com salsicha e refogue por 2 minutos. Você tem o aplicativo Aquela Receita? Ele está disponível para ser baixado. Com ele você terá todas as receitas na sua mão e será notificado toda vez que fizermos uma receita nova. Além disso, você terá uma área exclusiva onde poderá favoritar as receitas que mais gosta de fazer. Vai lá na App Store ou Play Store e procure por Aquela Receita e coloque para baixar. Depois acrescente o molho que preparamos, misture para agregar e deixe cozinhar por 5 minutos. Eu espero que você esteja gostando da receita. Compartilhe ela com os seus amigos. Fazendo isso, você estará nos ajudando a chegar ainda mais longe. Por fim, acrescente 100 gramas de queijo mussarela ralado e salsinha a gosto. Esse é o ponto ideal. Aquela receita já está pronta. Você pode servir e se deliciar. Eu espero que você tenha gostado dessa receita. Agora eu vou lá nos comentários deixar um coraçãozinho para todos que escreveram o nome da sua cidade. Até a próxima receita. Tchau, tchau!